Nós temos agora que temos com duas lunas bezig, com contratista da bezig. É trabalho grande na torta atrás de Lombacaba, na asfaltar a parte de Spielplatz novo, post novo também aqui da Traha. E curar para trás, para lá e para adiante também, atualmente na bezig, disponendo aqui. Então, o trabalho está ganhando bom e nós queremos para o fim de outro semana, por costa que está claro. O fervimento falta para tomar lugar ainda, agora que não está a ferv e pronto ferv, esse é tudo morar em branco, mas para fim de semana que não vai ferv e colo mesco e curar mais bem. E me tenho visto também com a parte para adiante de escola, a parte de clinker também está quedando quase full clavo aqui, não falta disso, dois rand para a direita, então nós esperamos que fim de outra semana, dia 1 de dezembro, tudo possa quedar claro e o trabalho está sendo abgeleverado. Para passar na acaba, me tocaria seguro que 5 anos na acaba que é curada de um pouco mal estado, que é um pouco abrigo, que é 13 como consequência que já não estava em um pouco de vandalismo, de escola, bastante de vacância. Agora nós agora quase 7 anos em Pobisa, que é lá bem, mas ao fim está quedando claro agora aqui. Não está full será ainda, mas nós esperamos que agora esta será, quando verdadeiramente agora nós temos mais segurança na escola. E nós temos menos problemas com vandalismo e nós temos mais controle de muita gente para dentro do sal e para a escola, para sobre a cura, curava, não tem controle do que está passando preciso. Ok, para o Hopi, aí acaba nós temos um problema com a cura de escola, está full deteriorada. Agora, minha comissão em 2008 como cabeçante, por aí, a tropa me estava pedindo uma eventualidadebegroting para não fazer algo na cura. Sobre, não somente é vista da outra mas é muito perigoso para muita gente que para a guarda da maior. Está em parte de curar, que está outra com clapa cai. Os cadarato não se purba o welder, mas não está outra aguanta, porque está frustrado também. Então, nós estamos muito contentes que agora aqui, por fim, nós temos um curar que está safe e bonita para o WAC. O projeto aqui é iniciar, foi para o MECO, grande vacância acaba. Coisa interna, mas é trabalho na escola, mas, jammer genoeg, ora escola abre passa na comissante. Se te chamam para não pôr a usa e tempo com muita nanta na casa para fazer trabalho não. Pero não estou contente com o trabalho agora assim e agora que está finalizado. Está outra encerra e curar quatro mast para bandeira, dois para lapa, um para kleuter, um para basisschool e também nós temos o logo hobby bonita referf banda para fora de kleuter e banda para fora de basisschool e cada escola também tem um bordo de informação, então um bordo que vou prescrever coisas para informar maior não facilmente.